falando aí, tô nem entendendo, ele me engana é tudo aí. Pegar Cape Town, vou ficar lá. Eu passei ali, vi um cara passando, aí do nada passou outro. Ah, é mesmo. Parou. Tá malvado hoje aí da frente, tá? Fez só uma bala nas costas. Não, tá de 12. Qual o nome da MK14? Quem é que tá no YouTube? Acho que é um o Ney. YouTube. Acho que é. Ah, não, doidão, bugou o celular, já tá indo retão aí, ó. Ah, não. Que merda. Volta, Ted. Como é que tu joga desse jeito aí? Pra tu bugar no campeonato. Contra nós. É porque, tipo, ele é bugadão. Tipo, tem ver que ele não obedece, não. Aí o boneco faz as coisas sozinho. Tá. Tem cara, Ted. Vaza ou eu vou pra treta? Como é? O que Não, você acha? vaza, pega a ponte, Bruno, vai, Bruno. Segura a ponta. Marca lá de cima, Ted, pro Bruno vir. Pô, eu gosto desses caras aqui. Eu gosto desses caras que escutam o coach, viu? Eu sou coach de Free Fire, sou coach. Onde é que tá o cara? Vem, Bruno, vem, Ted, recuar, Bruno. Pega a ponte, pega o carro. E vão pra capital, lutear. Vamos. Não, Bruno. Estão dentro do carro, é simbora. Tá na fileira, garoto. Vai, garoto. Ele é o bicho. Boca 3 aqui, viado. Boca 3 aqui com o Ares, hein? Tem. Não sei. Ah, mas graça. Eu botei o gelo ainda, eu botei o gelo errado, mano. Vem, tocou, vem. Tá levantando lá, ó. É um squad completinha. Pô, fizemos nossa parte, levamos dois. 28, mano. Como é que pode?
Você é gastado, Bruno. Atrás do bicho verde ter finalizado o jogo. Se demorar 5 minutos, eu saio. Eu saio não, quer dizer, eu vou. Digo Bell, o Biel morre cedo. Ei, Biel, vou jogar de Dino, bora todo mundo. Bora. Bora, bora. Eu acho que é logando melhor, Bruno. Hã? Ah, mas o meu tá nem ruim. Tá um Dino relicado aqui, o Dino. Dino, mano. Só essa troca aqui. Fechar a noite pra ver de ouro bulhazão pra. Seis. Entendi, não, seis. O Dino Angelical. Que isso, hein? Eu que nem boto dinheiro na minha conta. Faz tempo, faz um mês já. Um mês não. Escuta o Rogério do Dinheiro. Eita, esse aí é antigo, viu, meu filho? Esse aí é um mito. Eita. Manda mensagem pra mim aqui, tá? De olha, contratação. Manda seu número do telefone aí pra entrarmos em contato com você. Pera aí que eu vou mandar. É fácil você roubar minha puta. Rock! É, os fakezão da Garena Free Fire que mandaram essa aqui. Fica todo mundo em cima da trave. Cara, todo mundo em cima da trave. Vai, cadê vocês? Eita! Alan! Eita, não, cadê vocês, seu menino? Olha que nem a gente. Quanto quero ver? Caindo na TV. Vamos pra guerra! Mete bala nele! Quem tem bala é o Bolsonaro! Alan! Muito cedo, tio Sam, muito cedo, tio Sam. Foi na alma, mas é porque eu fiquei precipitei, tá? Eita, Bruno, eita, Sanzão, muito cedão, hein? Vacilou. Você levou, você levou. Vai, né, vamos pegar tudo aqui. Mancho, eu não vou dizer nada naquela cal de Brasília também do Ares, viu, Ave Maria? Não era melhor você cair de longe, não, Thiago, que a gente tá avançando, não? Não, mas era melhor nós ter caído por aqui, ó, onde eu marquei aqui, ó, e correr lá tem pra lá. Tem um squad lá com o Biel, viado, São Vacilosão. Tem um squad? Tem é dois, meu filho. Pega a perna, pega a perna, para, vem para a esquerda. Eu vou pegar primeiro que todo mundo, aí eu vou fazer o que lá? Pega vai matar todo mundo que vai. Aí, um, dois, três, quatro. Vem no squad comigo, e aí, tropa? Resolve. Vou pegar. Eu não quero morrer, não, doido. É, demora 2 anos pra pegar uma arma. Tá armado? Eu tô te vendo, cadê ele? Tem um lá, só. Tá descendo, deixa eu pegar não. Bota ele pra correr. Tá. Ah, otário aqui. 3 capas já foi. Tem um atrás da pedra, para lá embaixo. Já era, não tem como. Tem um lá embaixo e tem outro não, pra mim ouvir na direita. Tô dizendo como tem cara na direita. Dá-te, Sam, bota o gelo, bolsa. Tem cara na direita, tu deitou da direita, Sam? Atrás da pedra, deixa eu ver atrás da pedra, Bruno. Tem cara na direita, cuidado, na direita. Direita? Aham. Uhum. Tinha um cara direito aqui, doidão. Fiz uma granada lá. Olha aí, matou não. Tem muita vai, 12 nova. Vai, 12. Vai. Tá aqui, Sam. Tem cara na direita aqui, doido. Tem cara na direita, ó. Tá, couve. Direita onde? Eu já deitei um aqui. Direita, direita mesmo, direita ali, posição 60. Tenta descer. Finalizei um matou aqui. A squad, vai, já matou a squad dele, já viu? Matou a squad dele. Olha aí, tem essa não, meu filho. Não, é forte de não. Veio, foi 3 caras comigo e os caras correram tudo ali pra.
fui pra baixo, quando sou besta. Cuidado, segura aí. Peraí, chega ali. Aí, vem pra cá. Bora, bora, Sam. Chega lá na ilha já. Vamos chegar aqui, ó, por aqui pela você direita. Não, cara, eu não sei se tem outro aqui, não. Porque tinha dois aqui atrás da pedra. Tinha dois atrás da pedra, só ficou um aqui, mano. O outro saiu. O outro saiu, tava aqui na direita. Ele deitou tudo aqui da direita. Foi pra ilha aqui também, mano. Tô indo era aqui já, ó. O cara passou aqui já. Vinte aqui, Bruno. Tem muito loot ainda pra vocês aqui nessa casa aqui. Tem um chulador, dois coletes, três coletes aqui. Tem um gelo, dá pra ficar vendo? Tá de aí, tá. Tu gostou não? Ficou feliz não, tu? Show. Ei, Biel, dá pra pegar os caras pelas costas? Nada não, né? Tu tá nesse lado. Não sei não, pô, porque eu não sei a visão deles, eu não sei onde é que eles estão. Pensei que eram os caras que estavam nesse lado. Pegando aqui. O menino malvado tá chegando. Aí, Ted, me dá meu colete de salto aí, Ted. Ted, me dá o corpo AP40, Ted. Cartucho 3 aí, Ted. Cartucho 3 aí, eu tô falando aí com o Sam, com o Bruno, não? Ah, o Bart, eu é o Bart. Lobradão. O Bart é o papo do Bruno, Ted. Ninguém mais aqui, não. Vazar. Vazar é na casinha verde ali, vi só o corpo dele. Não, sério mesmo, só fala a verdade. Mentira, mas vou ficar pra deixar o Biel aqui. É sério, você falar a verdade. É mentira. O meu loot, doido. É, mano, tem muito loot ainda na casa grande lá ainda. Ei, Ted, o cara desceu de carro pra te rajar, foi triste, foi não, Ted? Foi triste, exatamente. Essa casa grande aqui que tá cheia de loot. O cara desse é afobadão, tropa. Ele levou só peitão. É como o meu celular não aguenta muito comando, não, mano. Ave Maria, mano. Celular é o celular ou o motorão? É o meu celular, mano. Eu posso apertar qualquer botão aqui que não vai, mano. 2 de 9 vai, papai. Achado pra que tem colete 2 aqui. Colete 2 tem aí demais. Os caras saíram por aqui, vem cá pra três aqui. Eu acho que eles pegaram o pote e vazaram. Porque esse cara com medo de tudo. É porque não tinha pra onde ir. Se eu fosse pra cima, eles iam pra baixo. Se eu fosse pra baixo, eles iam pra cima. Então, não tinha o que fazer. Deixei e fui correr meio. Desce de pegar pelo menos uma arma. Gordinho é zangado, né? Esse cara aqui. Isso, aperta o botão de atirar aqui. Sai do vento, Tetzinho. Peraí, eu escuto bem baixinho. Eu escuto bem baixinho o vento. Eu escuto que... bem alto, meu filho. Olha aí. Tem raiva de vento. Ah, porque tu tá de fone, né? Eu tô no vento, não. Tô no vento, não. Oi, eu não sei o que é, velho. Todo eu vejo, mas quando você pedir. Eu tô no ventilador. Eu tô falando aí. Não tem ventilador meu aqui, não. Perto do fone. Deixa eu ver. Só tu desligar, Biel. Tu sabe. Beleza, que cada um vai vendo aí. Pegaram o padrão daqui já. Eles já passaram aqui, pô. Tem nem pig, eles não passaram aqui. Se eu não passar, eu tô é doido. Estão aqui em cima ainda. Te saltaram coisa aqui. É, tropa, tô sentindo o cheiro. O tio Wesley tá sentindo o cheiro dele. Só ir reto aí, Ari. Sentindo o cheiro. Valeu. Tá fazendo isso, tá? Aqui eu tenho que ir na 40, ó. Parejei, ó. Muito ousada no frango. Pega a viagem, tio Sam, mano. Tio Sam já. Papelão! É igual o Ares, e o Ares fala sozinho, mano. Sozinho, mano. Não tem ninguém falando ele. Dois capas, deitei um. Colete olha, três ó, joga aqui. Gelo. Colete três aqui. A gente acaba voltando. A gente se cala. Cadê tu, Bielzinho? De açúcar. Tá fazendo fogo com fogo.
E o baixo é sem cal, é? O baixo é sem cal? É porque tá no lado do tio Sam. Aí se ligar a cal, fica dando retorno. Ele fica dando um grito. Por isso que a internet é do cão, o Bruno disse. Maluco, o meu fica assim não, meu irmão. O Bart tá zangado aqui, o Bart, sério. Já a internet tá na cal. A minha me deu uma melhorada. O a Bruno só tá fica zangado e triste, mano. Tem, tem uma moto ali no celeiro, ó. Moto? Mesmo, estacionado. Alguém dá uma papadinha pra mim? Alguém? Por favor. Quer um pai? Eu quero é... Eu também tenho, não. Só tenho 100 de AR de zero kit. Eu tenho 95 de AR. Eu tô com dois kits 288 bolas de AR. Não vai ter ninguém, não. Chamar o drop aí, chamar o drop aí. Dá pra te chamar, né? Tem ninguém aqui não, mano, pessoal. O Bruno jogou total, o Bruno vacilou. Chamar meu drop lá em cima, lá no outro drop. Chama lá nos bichinhos lá em cima do morro, então. Tá pedindo a casa quebrada, casa quebrada. Tá pedindo a casa quebrada na pedra aqui. Vai esperar o Bruno, Bruno voltou, espera aí, mano. Vai ficar junto. Peraí, moço, bora. Sim, ele tem perna pra correr, vambora. Adiantar tá logo o safe, senão os caras chegam na safe. A partida aqui tá insana, só bora que bora. Humilde, zumbi. O drop nem carregou ainda. Se morrer, eu só repenso. No drop aqui só tem bala de AR, meu filho. Tem um nada. Squad, tem um sozinho aqui embaixo, Biel, aqui, ó. Acho que ele tá só, esse cara daqui. Camperando. Tá lá na casa branca da frente. Tá subindo o morro. Capa, deitei. Quebra o gelo e finaliza. Sim, meu filho tá precisando demais. Ó, os caras descendo, os amigos dele pra salvar, dei capa em um. Raja gelo, raja gelo. Ai, não, pula aí se quer. Rapaz, esses caras. Ah, Biel! Pula esse querido. Ah não, levantaram o nosso kill, já era, meu. Mata aí, Carol. Tentou correr, mas eu matei. Ah, só se for tu que matou, eu não matei ninguém não. Só deitei. Lança aqui, tropa. Vamos lança aqui, tropa. Qual é o meu loot? O meu esse aqui, ó. Pega o lance aí, vai. Tá daí do meu aí, mano. O meu tá bem aí. Doido. Eu também só tô com 77. Tem bala de R aqui no drop, mano. Pega aqui, drop. Pega de lance 12. Pega um aí, só. Deixei um kit, um cor de R aí, ó. Se meu drop vier a W, mano, é show pra vocês. Eu tô com muita. Eu tô com muito na mais do outro. Tem mandar 12, Bruno? Se quiser. Ah, vem foi mais, mano. Toma aqui, tem bala de R aqui, drop. Eu quero, cadê? Peguei. Pegou. Tá com olha quantos, aí, Sam? Tá com quantos? Tá quantos? Eu só tenho 30 balas, minha. 25. Ei, mano, olha aqui as costas, mano. Os caras podem vir pelas costas aqui. Então. Esse drop. Se o cara tivesse... Opa, eu quero as balas, minha. Mais bala de lança, Ave Maria, bicho. Três lança, viado, aí. Aí, de novo. Cadê a bala? Tem que ser boia, viu, Sam? Três balas de... nove balas de lança aí contigo, viu, mas... Tem que ter gel, só tem gel. E nós tá indo pra onde, meio? Foi mal. Se eu levei você, porra. Sem mas sentido aqui. O cara ali, lutando ali, ó. O cara pegando o padrão, viu? Tem cara de carro aqui na esquerda. Paparam. Bora descer pra essas casas de dois andar aqui, Samir, ó. No meio dessas árvores aqui, os caras não vê nós, não. Vem. Usa o Alok e desce. Iron. Que merda, perdi um monte de vida, mano. Alguém tem pistola de cura? Eu tô sem kit. Tem que ser de lado, mano. Ai. Também tô sem kit, zerou. Achei um kit aqui. Achei um gelo aqui. Eu fui com um pai também, né? Já é. Vixe, todo mundo precisa de bala de AR. E aí, vamos pegar essas casas e reportar na frente?
Legal, né, não? Ah, é dois pentes de bala de R aqui, ó. Dois pentes, ó. Quero gelo. Vem, vem, Sam, vem. Depois vocês vêm, você me segue aqui, ó. Pega essa primeira aqui. Que gelo aí, Ted? Tem dois gelo. Drop aqui na direita, eu tô pegando o drop. Peguei, tem o quê? Tem cara lá na frente lá, tio Sam. Pega, tem cara lá nas casas de dois. Meu já. Deus, tem um andado longe. Vem, Ted, tem que ficar, se achar um canto certo, Ted. Fica aí, Ted. Vou ficar aqui em cima, Ted. Bora, Ted. Bora, nós marca daqui de cima um bocado de canto, Sam. Vem, Sam, vem, Sam. O daqui não dá pra vir, não, Sam. Invisível, doido. O cara não tava passando do lado. Tem cara bem aqui na casa rosa. Casa, tá passando. Bora descer aí, bora pegar a visão desses caras aqui, Sam. Eu e tu, vem, Sam, vem. Vem, tropa, se você se quiser vir também, morrer não. Vamos tretar, mano. 18 vivos, vamos 19 vivos, vamos. Aqui no gelo, aqui na esquerda, Calma, Sam, fica susto, Sam. Capa no do gelo branco, Sam, capa. Sai daí, Sam, cuidado, viado. Tu vai levar de todos os lados aí. Cara, costa, Sam. Cara, escola, Sam. Cara, escola, Sam. Cara, escola. Sabe dizer? Tem kit aí, Sam? Tu, teu não? Não sei, Bruno. Não sei. Volta, volta, para. Eu tenho um kit aqui. Sam, vamos chegar lá no menino, Sam. Vamos chegar lá no menino. Bora, Sam. Bora, Sam. Só pra cima da casa, tropa. Só pra cima da casa amarela aqui, né? Fica de boaço aqui, ó. É, viu? Não, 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 não. Vai na escola, Ted. Vem, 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 vem pra casa do Rondar, vai dar ruim aqui, vem. Vem, Bruno, vem, então. Marca a escola aí, Sam. Vou marcar os caras daqui, Sam, que tava nesse lado aqui. Fica de boa aí, você, mano. Está de boa aqui. Vê se vem cara das costas aqui, porque se vir, já era. Tu viu? Cadê esse? É o cara da escola. Mano, eu tô perdido. Eu passou, mas não tô vendo mais ele, não. Tem mina, parou. Ali, parou. Vou dar uma lança lá. Aonde, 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 aonde? Tá cá. Tá aqui, caixa. Ah, não, viado. Qual a janela, Bruno? Bruno, sai despeitando bala de lança aí, ó. Tem cara aqui embaixo, Sam. Tem cara aqui embaixo, Sam. Tem um tiro aqui, tem um tiro aqui, ó. Tem um tiro aí, Biel. Deitou, deitou? Deitei. Tem outro aqui na frente. Um tava nesse lado aqui, Biel, nas costas aqui, ó. Aqui embaixo. Aqui comigo, aqui comigo. Deitei. Deitei aqui embaixo também, foi. Eu acho que tem cara no jeito verde aqui, passou aqui, ó. Tá muro. Daqui, daqui, eu acho. Tá não, tá não. Cadê? Poxa, o cara correu pra cá. Tá aqui. No outro muro, pega pelas costas. Ah, não, me deu só um tiro aqui, ó. Vai, deixa eu finalizar, não, não. Ah, morri, pô. Sam, isso é muito ruim de lance, baitolinho. Tô dando um lance no todo certo, mas não tá dando nos caras. Que merda é essa, mano? Mata. Tá na nossa mão, essa partida. Você não vai perder ainda. O cara que matou parou do lado do muro, deu o nosso do lado do muro. O cara não deu nem não. O cara é ruim. Agora vem. Foi direito, foi direito. Não tem pra cima, não, mano. Na esquerda aí, paradão. Na esquerda, paradão. Ah. Ah, mano. Pra lá, bicho. Todo bugado. O Chico não sai, mano. Aquela hora. Mas foi bom. Esse não é o barro mais pesado. É, como é? Pra lá, mano.
Meu filho é ruim de lança, viu, mano? Tô ruim não, viado. Não foi de lança, cara. Tá sendo boiado? Tá bem, tá tudo bem? Tá bem, tá tudo bom? Puta aí, tio. Eu tava com... Ih, Bruno entrou. Vai tentar ou vai esperar se o Bruno vai entrar? Sam. Oi. Bruno entrou não, vai quitar ou vai esperar? Esperar o Hã? Tá no aquário. É o áudio, viado. Aqui é ficar com meu dedo. Compra um fone. Desgrama. Um fone. Aqui tá? Fone, o tio Sam, pra tu falar, vai lá. Bruno, eu quito aqui, tá? Bruno aqui, né? Quitei. Você não saiu aí não, viu? Eu ia lá no canto pra gente, tá? Internet tá 5-5 aqui. Ah, tá dizendo que eu tô no game, mano. O Bruno não tá aqui no mesmo lugar que tu, não? Mesmo... E aí, Bruno, voltou? Aqui, ele é aqui, tá? Mano, no jogo. Nós não, calma aí de chibar. Eu tá, Aris. Sede. Tá. Ei, tio Sam. Oi. Corri amanhã, vou dormir já já, vou jogar só mais. Nada aí, olha aí, ó. Clebson Barbosa mandou uma mensagem aqui. É doido essa cara, hein? Né? Puta. Com voz de. É mentira, tem uns 16, que nem. Ainda mijo na cama ainda. Na rede. 18 anos. Pede a mais velho que a Maria do Mar. Chilico e de Odeleste. Desgraçado. Eu vou voltar mais não. Eu tô 62. Ele tá tendo uma trave aqui, então os dinossauros. Foi embora, mas cadê vocês? Squad do Rudinho tá zangado, tropa. Zangado? Eu não gosto desse desgramado, não, mano. A puxada é muito ruim, mano. Não, pula não, pula não. Pula não, pula não. Vou tirar o. Ah. Já não quis ir, sabe? Então ele foi, ó. Vamos morrer. Vai pra direita, pra direita. Tem gente aí já, né? Tem. Tem muita gente. Vamos cair na frente deles. Cara, é pô. Só dois. Vamos cair na frente deles. Vamos cair na frente deles. Vai rápido, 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 rápido. Qualquer coisa, vamos todos quatro. Só no soco. Eles vão subir. Vai, boneco desgraçado. Não vai pra tirolesa. Não vai. Não tem arma, louco. Pegar esse carro, cadê ele? Eita, tá aqui comigo. Traz pra aberto, vem pra aberto. 110 aqui. Aqui, pô, comigo. Vai finalizar, mano.
Um monte de Dino, mano. Ah, vai esperar, mano. Os caras esperou eu morrer pra ruxar, mano. Nós tava tratando com outro lá no soco. Eu vou botar, só dá pra carregar, depois nós jogamos. Amanhã, na verdade, né? Valeu, tropinha! E é boi, é. Como é que tu morre assim, cara? No soco, tem vergonha? E aí, reparou agora? Beleza, cara. Bora, Sam, correr 6 horas amanhã, viado. Não nada, mano. Tô correndo bem, cara. James Arthur, leva. Tá, e você, a polícia pegar menos 6 correndo lá, é bom com 6 correndo de verdade. Não vai nada não, só nós 4 vai correndo. Ai não, dá só as pancas na nuca. Eu acho certo, né? Eu acho que deu certo em casa, fora na cadeira. Eu nasci pra ser polícia. Que doido. É, a polícia, polícia passa às 6 horas da manhã e já... E aí, mais vale. Eu denunciar você, né, cara? É bem fácil me denunciar, eu se leu. Denunciar pro Cotá. Tá de tapa tropinha. Eita, menino, Corona 3 é 1 metro aqui, viu? Os caras nem jogaram, Ted. Os caras ficaram zangados, não. Ei, Ted. Pra onde, Ted? Agora? Bora pra frente, pegar um pontezinho pra ilha, né? Do outro lado. A ilhazinha do Tias Casas, né? Parou o Dudu daquele cara, né? Cara, direita, mano. Lá, lá pra direita mesmo. Falta tirolês, entendeu? Eu vi eles no meu drone. Eu de colete 3, capa 2. Se quiser, eu uso o padrão. Pega o padrão. Se quiser. Espera, espera, sai, cara, espera. Agora é 2 aqui, tá? O meio dela é aqui, ó. Dá pra gente pegar essa casa amarela aí. A maioria tá pro outro lado, tá mais rio. Tá mais rio. Tem dois gelos, Ted. Tem algum aí? E pode aqui, tá 500. Meu ping tá 500, 300. Tem culpador aqui, quem tiver o ping, tiver colete. Não, não. 99 ping, doido. Você é muito engraçado. Atrás da árvore. Tem cara, tem cara. O Bic tá 500, não tô escutando vocês não. Eita, eu tô aonde? Olha, eu tô por esse caído aí. O cara tá aqui na, embaixo, aqui na casa quebrada. Tá subindo, tá subindo. Tá só, tropa. Tá só, tropa. Tá só, tropa. Tá só. Ah, não. Ah, não. Meu Deus. Ah, não, tá. Eu dou hora pra outra pra esse caído. Dá pra jogar não, internet presta não. Tá carregando bem. Tá saindo. Sabe que só mesmo 17.
4 aí, 2. É, tropinha, live aqui, bora, hein, Clebson Silva. Bora aqui, bora. Clebson Barbosa.